Beleza, Rejan de volta com mais um vídeo pra vocês. Galera, hoje a gente tem um novo jogo pra apresentar pra vocês. Na verdade, não é um novo jogo, né? O jogo já é um pouco antigo, só que vai ser a primeira vez que a gente vai fazer um vídeo somente dele no canal. Eu já tinha feito um vídeo falando sobre esse jogo naquele meu vídeo lá que eu falei sobre os 5 jogos mais baratos pra começar, né? Com baixo investimento e tal. Que é o Splinterlands, cara. Vocês podem estar vendo aí ele na tela de vocês. Eu vou passando aqui tela a tela, vou mostrar pra vocês como é que funciona, as cartas e todo a jogabilidade do jogo e como se joga esse jogo de maneira muito jogável. Galera, se você curte jogos NFT, se você curte ganhar dinheiro jogando, se você curte esse universo jogabilístico, se inscreve no nosso canal, cara, porque diariamente, de segunda a sexta, a gente tá postando vídeos falando sobre jogos NFT, sobre toda essa tecnologia, sobre esse novo mundo que a gente tá sendo imerso agora e monetizável, né, cara? Um mundo que tá sendo muito rico pra gente, que tá dando dinheiro, que vai render muito mais dinheiro ainda. Então se inscreve pra você não perder as novidades e poder ganhar dinheiro junto com a gente. Mas bora lá, cara, vamos entender. O Splinterlands, cara, ele é um jogo de cartas. Vocês podem ver aqui meu deck, ó, todas as cartas que eu tenho, tá ligado? Cada carta tem seus atributos, tem seus status, tá? E eu vou passar eles aqui com vocês para vocês terem noção de como é que esses status funcionam. Olha só, deixa eu marcar aqui na tela só para vocês poderem ir acompanhando comigo. Esse status aqui, ó, é um coraçãozinho, é vida, of course, né? É vida. Esse azulzinho aqui, ó, é a velocidade de ataque, a agilidade. Isso define a ordem do ataque no início do jogo. Por quê? O Splinterlands, assim como os outros jogos do mesmo estilo NFT, também é um jogo de turnos. O que é um jogo de turnos, GG? Um jogo de turnos é um jogo que acontece em turnos. Claro, não, tá de sacanagem. É um jogo, cara, que funciona assim. Um ataca, depois é o outro ataca, depois o outro ataca e tal. Cada um ataca na sua vez, entendeu? Cada um tem sua vez de jogar, cada um tem sua vez de atacar. E esse azulzinho aqui que eu tô mostrando pra vocês, ele é o que define a ordem desse ataque. Por exemplo, deixa eu só limpar a tela. Olha só, esse cara aqui, ó, atacaria na frente desse, por exemplo. Entenderam? E se esse cara já tivesse perdido mais vida, ele poderia matar ele. Então, a velocidade de ataque é muito importante, tá? Mas vamos falar agora do ataque em si. O ataque em si é esse aqui de cima. Tá vendo ali que ele tem um de ataque? É essa shuriken, né? Parece uma shuriken, não sei o que é aquilo. Sei lá, parece uma serra. Demonstra pra gente que esse ataque é um ataque melee. Ou seja, um ataque corpo a corpo. O que isso significa? Que essa carta só ataca se ela estiver na frente, tá? Ela tem um ataque corpo a corpo. Esse roxinho aqui, ó, tá vendo aqui? É ataque mágico, tá? É um ataque mágico esse. E esse alvinho aqui, ó, é um ataque à distância, beleza? É como se fosse um arqueiro. Ele ataca de onde ele tiver. Só que, entendam, esse cara que tem o alvinho, ele só ataca se tiver da segunda posição para trás. Você pode colocar até 6 cartas no jogo. Eu vou mostrar a batalha para vocês entenderem. Ele só ataca se ele tiver na segunda posição para trás. Esse cara só ataca se estiver na primeira posição. Esse cara roxo aqui ataca em todas as posições, entenderam? Então, ataque mágico, ataca em todas as posições. Ataque corpo a corpo, ataca só na primeira posição. E ataque à distância, ataca só da segunda posição para trás. Só que existem macetes, maneiras e regras que devem ser quebradas e não consideradas no sistema de batalhas do jogo. Que é o seguinte, esse cara aqui, ó, esse pássaro aqui, ó. Esse Birdramon, parece o Birdramon lá do Digimon, cara. Me lembra muito o Birdramon, esse maluco aí. Toda vez que eu olho pra ele, eu lembro lá do Digimon. Quem viu o Digimon sabe. Ele tem uma habilidade que é essa mãozinha verde aqui. Tá vendo essa mãozinha verde? Essa mãozinha verde significa que ele pode atacar mesmo estando na segunda posição. Ou seja, esse cara é um ataque corpo a corpo que ataca estando na segunda posição. Aí, o que que acontece? A gente começa a criar estratégia. Por quê? Você pode colocar um cara normal na primeira posição, um cara ataca corpo a corpo normal, e colocar ele na segunda. É o que normalmente eu faço. Por quê?
O primeiro ataca e o segundo também ataca. E normalmente o corpo a corpo tem um ataque um pouquinho mais forte. Ou ele é mais fácil de aumentar. Eu vou mostrar pra vocês na batalha, vocês vão entender que isso faz muito sentido. Às vezes eu uso só ataque corpo a corpo. Ah, mas como você consegue usar só corpo a corpo se ele só ataca na primeira posição? Porque existem outras habilidades. Por exemplo, esse carinha aqui, ó. Ele tem essa habilidade que é tipo um ladrãozinho ali, tá vendo? Esse tipo um espiãozinho. Essa habilidade significa que ele pode atacar de onde ele tiver, tá? E normalmente ele ataca o pessoal lá de trás. Isso que é legal. Ele ataca de onde ele tiver e normalmente ele ataca o pessoal lá de trás. Vamos seguir aqui, vamos ver mais cartas. Também tem, cara. Deixa eu ver se eu acho aqui agora. Deixa eu tirar aqui a caneta da tela para eu poder ir passando com vocês. Aqui, ó. Também tem esse ícone aqui, ó. Tá vendo esse cara aqui, ó, do meio? Ele tem esse escudo. Obviamente que isso é uma defesa a mais. Quando você tem um ataque à distância ou um ataque corpo a corpo, ela primeiro bate no escudo e depois bate no sangue. O ataque mágico, ele fura o escudo, ele penetra a armadura e vai direto na vida. Isso é muito bacana. Eu já tomei um pau de times que só tinham ataque mágico. Porque meu time era todo cheio de escudo. Eu tinha montado uma defesa com escudo. E o cara veio com um ataque mágico. Eu me ferrei, porque o cara só deu ataque na vida dos meus bonecos. Meus bonecos tinham vida fraca e tinham escudo alto. Então os moleques morreram rapidinho, entendeu? Porque o cara conseguiu transpassar o escudo e acertar diretamente na vida do boneco. Galera, as cartas elas possuem elementos. Vocês podem ver aqui embaixo. Ó. Deixa eu até marcar aqui também. Ó. Tá vendo esses elementos aqui? É o elemento fogo, água, terra, luz, morte e dragão. E aqui é o neutro, que não tem elemento nenhum. Se você clicar aqui, ó, ele vai separar para você só as cartas de fogo, depois só as cartas de água, tá vendo? Só as cartas de terra, só as cartas de luz e tal. E as cartas neutras, elas não têm elemento, então você pode usar elas em qualquer deck. Depois eu vou mostrar para vocês como é que monta o deck e tal. E não sei se vocês repararam, mas eu tenho cartas douradas e normais. As cartas douradas são melhores e mais caras, normalmente. Tipo, por exemplo, esse cara aqui comum, ele não tem esse ataque mágico. Ele não tem ataque nenhum, o ataque dele é zerado. Ah, então ele serve pra quê? Ele tem essa habilidadezinha aqui, ó, essa máscarazinha ali. Essa máscara, ela tira um de vida de todos os inimigos. Então, tipo assim, o cara tem dois de vida, o cara já começa com um. Se o cara tiver um, ele fica com um mesmo, entendeu? Mas ela tira um de vida de todo mundo. E, cara, isso às vezes é determinante numa batalha, tá? Pra vocês terem noção de como é que faz uma diferença do caramba um de vida, tá? Mas na estratégia do jogo, cara, isso faz muita diferença. E as habilidades, cara, são muito confusas aqui, muito complicadas. Vocês têm que ir pegando isso com o tempo, tá? Tipo, esse pássaro ali, deixa eu botar a caneta de novo. Esse pássaro aqui significa que esse, como ele é voador, ele tem menos chances de ser atacado por personagens que não são voadores. Porque um outro detalhe da velocidade é o seguinte: se a velocidade do cara é muito alta e do outro é muito baixa, o que está atacando que é mais baixo pode errar o ataque e dar miss, entendeu? E, por exemplo, se esse cara atacar ele, pode ser que ele erre porque ele não é voador e esse cara é voador. Conseguiram entender essa lógica? É uma lógica muito fácil de se entender também. Cara que não é voador, é difícil de acertar cara que é voador. Porque, tipo, tu imagina a lógica. O bicho tá voando lá no céu, lá, e o maluco tá daqui de cima tentando bater nele. Vai ser difícil de acertar, pio. Não mais esse bichinho aqui que tem uma picareta. Vai jogar a picareta pro alto? Que negócio é esse? É o Thor? Eu, hein? Que doideira. Mas vamos lá, gente. Vamos pra falar do jogo agora? Só vou passar outras habilidades pra vocês. Eu vou passar as habilidades dentro do jogo, beleza? Vamos startar uma partida aqui. Pra vocês verem como é que é, depois eu vou passar mais um pouco das mecânicas aqui do jogo aqui. Um pouco sobre os elos e tudo mais. Vamos lá, startando uma batalha. A internet tá uma bosta aqui, hein? Ele me diz aqui em cima, ó, quem é o meu adversário, quantas lutas ele já fez, quais foram os elementos que ele usou, por exemplo, esse cara, ó, só usa da morte, esse cara é mortal. Nossa. Aqui tem a mana que eu tenho disponível para usar e os elementos permitidos e aqui as restrições da batalha. Essa batalha não tem restrição nenhuma e não tem nenhum elemento restrito também, então é uma batalha comum. Aí eu clico aqui em criar time e aqui eu tenho os meus summoners. O que é um summoner? É um invocador, tá? É invocador em inglês. Não sei se vocês sabem, mas eu sou inglesista, então eu manjo dos ingleses. Aí isso aqui são os meus invocadores.
Contra esse cara da morte, eu vou usar o meu deck padrão de fogo, que eu gosto muito de jogar com deck de fogo, que eu acho que é um dos mais fortes. Tá? Vamos lá. Olha um erro do jogo aqui, um bug. Esse cara... Deixa eu limpar a tela. Esse cara, vocês viram agora há pouco que ele tinha um ataque mágico. Mas pra mim, aqui na hora de batalhar, ele não aparece com um ataque mágico. Eu acho que isso foi um bug do jogo. E quando eu comprei a carta, ela tinha um ataque mágico sim. Então não sei porque agora ficou sem. Mas beleza, vamos seguir aqui. Eu vou colocar esse cachorrão aqui na frente, aqui o Cerberus. Porque ele tem regeneração de vida. Vou botar aquele pássaro como segundo, seguindo aquela estratégia que eu tinha contado pra vocês. Não, vou botar esse cara não, porque ele tem pouca mana. Vou botar esse cara aqui pra tirar a vida de todo mundo. Vou colocar esse maluco aqui, ó, de fogo, ó. Que ele ataca um cara e o ataque, tipo, rebate no cara de trás. Isso é muito legal. Se chama Blast, essa habilidade dele. Essa é uma habilidade muito boa. Só que acontece assim. Ele tem dois de ataque. Aí, o que acontece? Ele ataca o primeiro com 2 de ataque e o segundo ele ataca com 1, entendeu? Só pra vocês entenderem, reflete um ataque um pouco menor. Sobrou 6, eu vou botar esse malucão aqui com um ataque mágico aqui. Esse cara é muito bom, ó, esse cara que eu botei aqui agora. Por quê? Ele tem uma habilidade que é a seguinte, se ele ficar como último homem, todos os status dele aumentam, isso é muito legal. Vamos lá, galera, a batalha vai começar aqui, já tá no loading. Eu vou mostrar pra vocês, tem como pular, tem como acelerar, tem como fazer várias paradas legais. Só que eu vou passar a batalha devagarzinho, só pra vocês irem acompanhando. O cara, como sempre, manteve o padrão e veio com deck de morte. Provavelmente eu perco essa batalha, tá? Porque deck de morte é muito forte contra o deck de fogo. Mas é porque eu queria mostrar o deck de fogo, que pra mim é o melhorzinho aqui, que eu tenho, tá ligado? Mas eu devo perder essa batalha. Mas vamos lá. Você clica aqui em Rumble e vai começar aqui nessa setinha que eu cliquei. Você tem como aumentar a velocidade da batalha, tá? Eu deixo sempre em 3, porque eu acho melhor. Nesse outro botão do lado, tu sai. E nesse outro botão, você só volta mesmo, tá? Mas vamos lá. Startou. Olha só, deixa eu dar um pause aqui na batalha. O meu Summoner, ele dá mais 1 de ataque físico pra todo mundo. E o Summoner dele tira 1 de ataque físico de todo mundo, tá? Isso é muito importante saber. Outro detalhe é que o meu boneco, aquele meu boneco lá dourado, que eu mostrei pra vocês anteriormente, ele já tirou 1 de vida de todo mundo. Tá vendo que tá todo mundo com um coraçãozinho vermelho lá? É porque tá todo mundo com menos 1 de vida do time deles, beleza? Vamos seguir aqui, ó. Eu já matei um, porque o Blast atacou e matou o cara. Olha só, o Blast vai dar outro ataque agora e vai matar esse maluco, essa garotinha ali que acabou de atacar. Ó, matou ela. Acabou. Morreu primeiro. E ganhei o jogo, hein? Ganhei o jogo, hein, galera? Muito bom isso, hein? Perdi meu principal, mas tem um passarão ali, cara. Uma perda na mão. Acabou o jogo pra eles. Acabou o jogo. Ganhamos, pô. Saquei o Yu-Gi-Oh, rapaz. Tá pensando o quê? Vai, Yugi. Então é isso, galera. No final da batalha, você ganha os seus cristais, tá? Carro da polícia civil pedindo passagem, gente. Eu tô dirigindo. Posso jogar dirigindo? Eu tenho esse direito? Polícia. Enfim, voltando aqui pro jogo, gente. Vamos lá. Você ganha aqui os decks, tá? Como eu falei com vocês no outro vídeo, vocês ganham ainda muito pouco, tá? O ganho ainda é muito pouco, mas ainda assim vale a pena, tá? Ainda assim vale muito a pena, porque você juntando essa moeda, ela tem muito futuro, ela pode crescer muito ainda, e assim, a gente não espera muita coisa dela, então pode ser que ela melhore no futuro. E a gente tá ganhando, 0.4 é muito, só que se essa moeda bater 100 reais um dia, é 40 conto, pio. Então a gente não sabe qual é o futuro dessa moeda. E eu tô ganhando pouco porque eu tô baixo ainda, tá? Aqui você ganha, ó, tipo uns troféus, pra quem joga aí Clash Royale sabe. Tipo uns troféus que vão te qualificando pra você ir mudando de elo. Tipo um PDL, né, pra quem joga LOL. Aqui, galera, na tela inicial, ó, vocês vão ver aqui o meu elo, eu sou bronze. Caraca, até no Instituto Talento eu sou bronze, cara, que zoeira. E se vocês clicarem no elo, vocês vão ver que aqui, ó, eles têm os quesitos, as informações sobre os outros elos. E as outras paradas, eu vou passar aqui pra vocês um por um, pra vocês irem vendo. É bem fácil de se entender, tá? Normalmente é 300 de diferença de cada um. Você começa como novato, vai pra bronze 3 com 100, depois com 400 você vai pra bronze 2, com 700 pra bronze 1 e assim vai. Só que tem um detalhe, você requer um nível de poder. Tá vendo que tem um nível de poder embaixo? Ali, ó, rating e power. Tá vendo esse power ali? Aquele power significa o poder das suas cartas. Vocês podem ver aqui, ó, que eu tenho, aqui na minha tela inicial, eu tenho aqui, ó, 4.735 de poder.
O que que é isso? Isso é o poder das minhas cartas, do meu deck, tá ligado? O meu deck tem 4.700 de poder. Regina, como é que você conseguiu esse poder todo? Você comprou as cartas? O que que eu fiz? Eu aluguei as cartas. Pra quê? Pra eu ter cartas boas e eu poder cumprir os quesitos dos elos. Entendeu? Eu fiz isso na temporada passada e eu tô fazendo de novo. A propósito, cada temporada dura 15 dias. Vocês podem ver que o cronômetro tá aqui, ó. Eu nem joguei essa temporada direito ainda, por isso que eu tô bronze, tá, gente? Eu foquei bastante no YouTube essa semana e foquei muito também no Planta vs Undead. Então, por isso que eu não consegui muito tempo pra jogar aqui. Mas essa semana eu vou voltar a jogar. Aqui a gente tem o cooldown da temporada, tá? E aqui embaixo a gente tem uma quest diária onde a gente pode fazer e ganhar bônus, tá? Eu vou tentar completar essa quest aqui agora com vocês, só pra vocês verem mais uma batalha. Eu vou usar um deck de luz, porque a quest pede que eu use deck de luz. Opa, 14 de mana só, eu vou botar um carinha de luz, não sei, deixa eu só voltar pra vocês verem. Esse cara de luz aqui, ó. Ó, deixa eu limpar a tela. Esse cara de luz aqui, ó, ele me dá mais um de vida. E essa mulherzinha aqui, ela me dá, esse cara me dá um de defesa e essa me dá um de vida, beleza? Eu vou usar ele porque eu tenho um cara que eu gosto de usar, que ele tem escudo. E com esse cara, o combo dele fica muito bom, que esse maluco aqui, ó. Ele é 8, só que ele é muito brabo. E eu boto essa coroinha aqui na frente, aqui, ó, que ela fica curando ele. Isso, cara, é uma combinação muito boa, tá? Pra mana baixa. Ó, o carro da polícia de novo. Tá passando o carro da polícia agora toda hora, virou bagunça. Mas vamos lá, gente. Vamos fazer essa batalha aqui. Se a gente ganhar, a gente completa a quest e abre o baú e vê o que que vem, né, cara? O que que pode vir nessa bodega desse baú? Será que vai vir coisa boa? Será que vai vir carta? Será que eu vou dar sorte de pegar uma carta online com vocês, ao vivo? Vamos lá. Eu acho que eu consigo ganhar, hein? Não, ganho não. Eu acho que não ganho não, gente. Sinceridade. Acho que eu não ganho não. A coroinha me curou. Bati. Coroinha me curou de novo. Tá todo mundo me batendo. Perdi. Fui fraco. Perdi. Não deu porque... Cara, ele caminhou um chato do caramba. Não deu porque os caras tinham muito dano e eu tava curando pouco. Tá ligado? Beleza, vamos outra. Eu quero completar essa quest com vocês, abrir esse baú agora ainda. Vamos lá, rapidão. Ó, 25 de mana. Agora a gente monta o deck melhor, hein? Eu vou botar o mesmo cara, tá? Vou botar o mesmo cara. Vou botar esse passarão aqui também, ó. Que tem o mesmo princípio daquele pássaro de fogo que eu uso, tá? Vou botar esse cara aqui, que ele tem ataque à distância, ele tem escudo. E vou botar a coroinha. Essa coroinha é curandeira bolada. Ela cura, ela sempre cura o primeiro personagem. Isso é muito legal dela. Que ela só serve pra isso, só pra curar os outros mesmo. Ela não faz nada, ela não tem ataque. Não sei se vocês repararam. Ela não tem ataque. Às vezes é ruim colocar um boneco de cura como última posição, porque existem bonecos que atacam exatamente o último personagem. Então ela pode acabar morrendo antes, entendeu? Vocês vão ver isso durante a batalha se acontecer. Vamos ver aqui se o cara... É só o cara montar o deck dele, né, cara? É a coisa mais fácil do mundo montar um deck, mas o cara tem dificuldade pra fazer isso, né? Ah, deu erro ainda na bodega do servidor. O servidor desse jogo é muito bugado, tá, gente? Acostumem-se. Pode ser que a gente nem consiga fechar a batalha às vezes, tá? Aconteceu muito isso comigo. Aí, o cara desistiu. Ué. Eita, pô. É, ao vivo, hein, gente? Ao vivo, hein? Me roubaram. Como é que eu perdi se eu nem joguei? E me deram a quest. Que doideira, gente. Que doideira. Mas vamos abrir o baú, então. Então vocês viram que o jogo é bem bugado, né, cara? Aquilo ali, provavelmente o cara desistiu e o jogo só bugou e deu a informação errada do vencedor. O vencedor provavelmente fui eu, tá? Provavelmente o cara desistiu, saiu da batalha, deu erro lá pra ele, aconteceu alguma coisa. E o cara... eles me deram a vitória. Minha internet tá um pouco fraca aqui agora nesse ponto que eu tô passando. Mas já deu, abriu. Vamos ver o que que vem? Ganhei 15. Pô, nem mostrei, gente. Desculpa. Ganhei 15 cristais, tá? Vocês podem ver aqui em cima aqui que aumentou um pouquinho, ó. Ali fica a minha quantidade de cristal, aqui, ó. Tá vendo ali em cima ali? Fica a minha quantidade de cristais, tá? Esses são os cristais que eu tenho. E, galera, o jogo em si é esse. Esses eventos aqui, eles só funcionam no computador, são batalhas, são tipo torneios que tem. São bem legais, tá? Os itens são os itens que você tem. E depois eu dou uma passada com vocês pelas lojas, que a loja só dá pra fazer pelo computador. Um dia desse eu logo pelo computador pra vocês jogarem. Só que vocês tiveram noção, cara, isso tudo é no app e no celular. Cara, ou seja, dá pra tu jogar tudo pelo aplicativo, entendeu? Dá pra fazer todas as batalhas, dá pra jogar pelo celular tranquilo, cara. Eu tô jogando dirigindo, pra vocês terem noção. Que é um sistema muito simples. Beleza? Galera, isso, obrigado por ter assistido até aqui. Se você gostou, likeei o vídeo. Comenta aí embaixo se você tá jogando Splinterlands e qual o deck que você mais usa. E se inscreve no nosso canal, cara, pra não perder as novidades desse mundo jogabilístico e monetizante. Muito obrigado e valeu! Vamos encerrar esse vídeo aqui agora, que eu nem sei como é que para de gravar a tela nessa bodega. Ah, tá aqui.